faça o favor de entrar. Ah, Beto, desculpa, mas eu não tive tempo de ir a casa, não é? Mas trago aqui o Romão, que é o técnico que nos vai dar as explicações e os preços das parabólicas. Oh, se queira, dá-me licença. Faz a favor, faz ora, a favor. Muito prazer, senhor Romão. Ora, pariga, vai lá buscar o uísque, não há uísque na mesa. Isto é uma festa destas, sem uísque, não vale nada. Dá-me licença, senhor Romão, dá cá o uísque. Vou-lhe apresentar. Dá cá. Eu vou-lhe apresentar agora aqui o senhor Sequeira, que é o nosso administrador dos condóminos. Faz-me de sentar cá ao pé dele. Muito bom, senhor. Eu sei, cuidado. Sabe, ele tem uma conversa muito interessante, já vai gostar muito. Está aqui um whiskyzinho. Sabe, eu tenho aqui umas leis muito interessantes sobre a colocação das antenas coletivas dos condóminos. Sim, Quer ter o obsequio de ler? Mas vamos ver. Ainda bem que vieste, que eu já estava farto de aturar ali a besta do Sequeira. Já te tinha dito que ele era um cavalo. Mas ele não é um cavalo, é uma parelha. Nem parelha, aquilo é uma manada. Olha, a Dona Eulália do quinto esquerdo também veio estar lá dentro com a tua mulher. Veio a Dona Eulália e veio aquela bruxa da porteira. Mas espera, a tua mulher é podemos já começar com isto. Vamos de cá, vamos aqui. Oh, Sr. Sequeira, diga. Mas é que já chegou a Dona Eulália do quinto esquerdo e a porteira. Talvez pudéssemos começar já Primeiro temos de verificar a existência de votos necessária para a Assembleia dos Condóminos. Ai, mas isso achamos todos. Oh, Dona Eulália. Oh, Rufina, venham todos para aqui. Perdão, mas isto não é uma reunião ordinária. Ah, pois não. Nem eu na minha casa queria que há reuniões ordinárias. Não, isto, portanto, é extraordinária, não é? É tudo o que o senhor se queira quiser. Está muito bem, mas primeiro temos de contar as presenças. Contar as presenças. Sim, senhor. Olá, Sr. Alberto. Então, me conta. Agora parece que vamos contar as presenças, sabe? Agora está cá o Tavares, estou eu. A senhora também está? Estou bem, muito obrigada. Não é isso, está presente. Estou presente. Mal, não é isso. Nós somos três. Com o senhor Sequeira, quatro. Ah, mas tenho aqui uma carta para o coração que me mandou cá o do quarto esquerdo esta manhã, mandou-me pelo filho. Mas já somos cinco. Sim, perdão. Mas sabe-me dizer se o rapaz é menor ou equiparado? O quê? É que a lei é bem clara. Diz aqui, sendo menor ou equiparado, é o artigo 25º. Sendo menor ou equiparado, nenhum condómino o poderá fazer por si ou procurador. Mas eu não faço por si, eu faço por ele. E o pai é maior, agora lá se é equiparado, não sei. Né? Dê-me a carta. Se não for equiparado, conta para o voto. Ah, mas ele não é equiparado, não. Não, acho que não é equiparado. Não é. Ele é engenheiro dos caminhos de ferro. Olha, tu, desculpe, mas aqui não tens votos. Não tens votos e não tens cadeiras ali. Eu ajudei lá para ver umas cadeiras. Não, não, não. Desculpas, olha, cuidado com os copos. Cuidado é com os copos. Deixa-me passar aí. Homem, passa lá. Então passa. Sentas todos. Senão nunca mais começa a ação. Está correto. Ora, portanto, somos seis presentes, não é verdade? Ora, como no prédio há 13 condóminos, sem contar com o quinto direito que está alugado. Tem de ser pelo menos metade. Metade de 13 são 6,5. Mas então onde é que eu vou agora arranjar meio voto? Então, eu não conto nada. Você conta tudo, mas é às pessoas do prédio, sua bisbilhoteira, que é... Eu que o diga, é uma intriguista. Então, não me pisem os calos, que eu não sou boa de assoar. Hei de contar tudo à Dona Laura. Você não fala na minha mulher, é quase que eu... Não tem importância nenhuma, era só de cristal antigo. Oh, uma dúzia custou-me 100 contos há 20 anos. Não tem importância nenhuma. Ele na casa dele também parte tudo com os ciúmes. Você, tal, só que eu ponho no meio da rua. Perdão. A porteira não pode ser despedida sem justa causa. Então você acha que um copo que me custou 100 contos há 20 anos não é justa causa? Não interessa nada. A lei é bem clara, diz aqui no artigo 18º. Quer ouvir? Eu leio. A exoneração da porteira e do respectivo contrato compete exclusivamente à Assembleia.
Ora, como estamos em minoria, ela fica. Ouviram? Artigo 18. Bom, está bem, mas agora calma. Agora, quando é que se trata, mas é do caso da parabólica? Para discutir isto, não é? É por mim, não tenho pressa. Pois não, isso não estou a ver, mas tenho eu, tenho para eu é que tenho. Artigo 18. Vou já escrever isto. Ai, um momento. Lá vem, eu lá lamento vem, muito, lamento. Mas falta-nos um membro. Falta-nos um membro? Tu viste isto? O senhor diz as coisas de uma maneira que até irrita. Falta-nos um membro. Mas é verdade? Parece que eu sou aleijado. Não, senhor Beto, eu vou ler. Temos o caso da fruição exclusiva. O que é isso? Eu leio. Se a antena for fruição exclusiva de cada fração autónoma, já não é defeso aos condóminos proceder a trabalhos nas partes comuns. Nas partes comuns? É muito interessante. Você estava a ser angelado, tenha cuidado com o que diz, hein? Isso das partes comuns cheira uma pouca vergonha, não sei. A lei é bem clara, bem explícita. Se a coisa comum, ouvir? A coisa comum estiver afetada ao uso exclusivo do condómino, este poderá nela executar obras, mas sujeitando-se a repor a coisa no estado anterior. Mas olha lá, você tenha lá cuidado com isso, com o que diz, porque isto é uma casa de respeito. Não, mas a lei é bem clara e bem interessante, quanto a mim. Está aqui, artigo 4. Cada condómino tem nos bens comuns uma cota-parte correspondente à permilagem do valor da sua fração autónoma, salvo quando for uma parte concreta, a qual será então restrito o seu uso. Olha, faz-me um favor. Diga-me isso antes em japonês, que eu entendo muito melhor, sabe? Mas é tão claro, refere-se aos casos dos telefones, dos para-raios. É o artigo 3º. Diz, as instalações gerais dos telefones, de gás, de para-raios, ou sinais avisadores das antenas coletivas de rádio e de televisão. Isto deve querer dizer que quem quer põe, quem não quer não põe. Pois é, mas se formos mais a usar a parabólica, sai mais barato a todos. Pois. Mas temos de saber primeiro quem quer e quem não quer. Ah, eu cá por mim quero, mas como sou funcionária, não pago. Você calce. Calma. Olha, eu tenho aqui o artigo 18, já escrevi, para lhe dar com ele na cara, se for preciso. Calma, sim. Ora, deixem-me pensar. Nós ao todo somos 4. Com a carta à procuração lá do quarto esquerdo, somos 5, não é? Perdão, senhor Beto, perdão. É sendo para dividir e sair mais barato. Eu tenho aqui mais 3 cartas dos outros condóminos. Ai, quer dizer, você estava a esconder as cartas. Tinha um jogo escondido. Não. Então ao todo somos 8. 5, 3, 8, não é? Então já podemos começar. Oh, senhor Romão, desculpe. Então quanto é que custa lá a antena, a parabólica? Eu explico. Ora, vocês lixam quer uma antena para os 7 canais ou quer uma, quer dizer, para apanhar 2 satélites, o que lhe dá 12 canais? Eu acho que... Eu não sei o que é que achas. Depende. Se dividirmos por 8, é capaz de sair mais barato. Pois. Olha. Ouviram? Se for mais um inclino, ainda nos sai mais barato. Celeste, vai lá abrir a porta depressa. Está assim a ser. Foi outro copo. Pronto, a mim saiu mais caro, viste? Viste isto? Copo logo um pé. Foram 100 contos de há 20 anos. Era uma dúzia de 12. Agora porque é com uma dúzia de 10? Oh pai, não diga essas coisas que as pessoas levam-no a sério. Eu estava a brincar, não é? É o senhor maestro do sexto esquerdo. Nossa, Celeste, manda entrar para aqui. Olha lá, filha, quem é? É aquele violão solista da Gulbenkian. Faça favor de entrar, maestro. Desculpem-me o atraso, mas tivemos um ensaio na Sinfónica. Oh, Celeste, leva o violino do senhor lá para dentro, se faz favor. Violino? Já viste um violino daquele tamanho todo? Eu peço desculpa, minha senhora, mas o meu violoncelo acompanha-me sempre. Agora vamos ter uma sessão do condómino acompanhada a violoncelo. Bom, o senhor deve vir cansado, é melhor sentar-se, faz favor. Pudera, com aquilo às costas, tem cansado. Passe. Com licença. Olha os copos, cuidado. Diga.
Eu peço desculpa, mas o meu carro avariou-se. E os tacos não me queriam trazer por causa do instrumento. Pois é, se o senhor andasse sempre com uma caminhonetezinha atrás de si, já era. E os tacos estão caríssimos. E os copos, então, nem queira saber. Cuidado com os copos. Olha, sente-se aí, sente-se aí. Onde couber, sente-se aí. Parece-me que ouvi partir de qualquer coisa. Parece-lhe. O maestro não está com o ouvido muito apurado, não. Não tem importância, foi um copo. Não foi nada um copo, foi mais um copo. Celeste, deixe comigo, minha senhora, eu já tenho a pá e a vassoura. Estou aqui, começa aqui. Olha, maestro, quero tomar alguma coisinha. Ai, agradecia. Celeste, vai lá dentro buscar um púcar de esmalte. Vai-te embora, vai embora. Não digas disparates, não. E tu não faças disparates, não. Não, maestro, o que é que tocaram hoje na Gulbenkian? Tocámos o Opus 37 do Beethoven. Pois cá em casa foi o Copos 3 do Alberto. Pois, meu querido maestro... Na baixo. Pois, meu querido maestro, bom, nós estamos aqui nesta reunião para montar a parabólica. Eu sei, foi isso que me trouxe aqui. Bom, então não foi um táxi? Foi um táxi e a parabólica. Ah, sim, desculpa, já estou com os copos também. Aí o meu amigo Romão estava a dizer-nos quanto é que nos pode custar a antena. Ah, se os senhores querem uma antena para apanhar os 7 canais, fica-lhes aí 400 contos, fora a montagem. Oi, e quanto é que custa a montagem? E 40 contos, fora o material. Ah, e quanto custa o material? 40 contos, fora o transporte. Bom, e quanto é que custa tudo? Tudo? Com IVA e tudo dentro. Com IVA? Perceba a vossa excelência. Faço um descontozinho. Sim. Um desconto especial. Eu escolhi uns 25 contos de desconto. 25 contos? É, não dá nem para dois copos isto. E com o desconto fica-lhe em 480 contos. Aumenta o dedo por 9, não é? Bem, 250 contos. Seja, aumenta. Dá. Por 9, não é? Dá. 72 contos, vírgula... 22. Acho bem. Ah, e a dona Eulália, o que é que acha? Ah, eu acho bem. O que são os 72 contos? São precisamente 72 contos. Se fosse há 20 anos é que era mais. Ora, mais do que isso gasto eu quando deixei a minha casa. Mais que 70 contos? Já estou a ver que os chás lá da sua casa também partem muita loja. Aqueles chás devem ser bons. E então o que diz o maestro Nabais? Deve ser muito interessante ouvir a Europa toda. Aquilo tem uma grande extensão musical, não tem? A minha extensão é de 3/8 e 1/5 em sons naturais. É o que dá o violoncelo. Eu não me estava a referir aos instrumentos. Eu queria perguntar se acha barato uma antena para 12 canais. Bom, sabem, isso a mim não me faz assim grande diferença, porque a Fundação paga-me 60% para os instrumentos. A mim não me paga nem a ponta de um corno. Inglês. Oh, irmão, e o que é que apanhamos? Com licença, se apanham-me, podem apanhar a Alemanha, sim, e podem apanhar a França, e podem apanhar a Itália, e... E podem apanhar os cacos. Desculpem. Partam à vontade que eu já tenho comigo a pá e a vassoura. Ainda tem aqui outro copo, pronto. Ainda tem, ouviste, ainda. Eu peço imensa desculpa, mas eu, como tenho estado aqui à espera, eu tenho ido bebendo. E agora confesso, já estou a ficar com os copos. Pois é. E eu confesso que já estou a ficar sem os copos. Tem calma, Beto. Eu tenho calma, ainda não parti nada. Então, senhor Sequeira, acha bem? Eu, por mim, e para a verba que me autorizaram os três que eu represento, acho muito bem. Então vamos lá aprovar isto, não é? Claro. Pois claro, vamos lá, quanto mais depressa melhor, senão eu isto sai para um dinheirão, a parabólica. Então, somos 9, portanto, 72 contos a cada um. Não, perdão. Há aqui um lamentável que procó. Lá vem o paranaico. É que a senhora dona Eulália, do quinto esquerdo, é dona do quinto direito que está alugado. Sou sim, senhora. Pois, portanto, vossa excelência tem dois votos. Um à esquerda, outro à direita. Desculpe,
Mas nessas coisas de política eu não me meto. Eu nem tenho partido. Pois olha, eu cá em casa com estes copos já tenho 4 partidos. E se isto não acaba tão depressa, estou desconfiado que ainda há por ter mais partidos que a Assembleia da República. Não percebeu. Vossa Excelência não percebeu. Eu explico. Não, Vossa Excelência tem 2 condónios, um à esquerda e outro à direita, não é verdade? Pois, portanto, pode votar 2 vezes e paga 2 vezes. E nós dividimos por 10. Eu pago 2 vezes. Paga, sim, senhor. Está perfeitamente certo. Então o que é isso para a Dona Eulália? Isso é mais um chá, não é? E assim sai mais barato, todos razão. Ai, sai! Pois claro, dividimos por 10. Pois claro, então 650 contos dá 65 contos a cada um. Não. Ok. Agora, Sr. Alberto, desculpe. Mas o senhor também é dono do primeiro direito onde tem o seu escritório. Lá vem o paranoico, vês? Pois claro, dividimos por 11. Não dividimos nada, não. Não dividimos nada porque eu não vou nisso. Olha, que esta... Não vai porquê? O senhor disse que saía mais barato a todos. Sai mais barato à senhora, mas a mim sai mais caro. E olha, isto sem contar com os copos. Lá vens tu outra vez com os copos, ó? Tu cala-te, sim. Tu aqui não tens voto. E o meu escritório também não vota porque é independente. Pronto, não se fala mais nisso. Mas a lei... Olha, agora acabe lá com a lei, por favor. Romão, vamos lá. Se dividirmos por 10, dá 65 contos a cada um pelos 12 canais, não é? Não. Vocês estão muito enganados. Não. A verba de 650 contos é só para um dos senhores. Então e os outros? Dá-me licença, Sr. Alberto, eu explico. Por exemplo, aqui o Sr. Alberto manda pôr uma antena com rotor, não é? Portanto, apanha, a antena custa 650 contos, não é? Portanto, apanha uns 12 canais dos 2 satélites. Está bem, mas quer dizer, depois põe-se um fiozinho, né, que vai para ali abaixo, vai para todos. Não pode pôr fiozinho nenhum, não. Porque cada um tem que, pelo menos, ter uma unidade receptora que custa a cada um deles 150 contos. Unidade receptora? Sim, unidade receptora. E se não tiver rotor, só apanha 7 canais do satélite. Agora, se tiver rotor, já pode apanhar os 12 canais dos 2 satélites. Os outros é que já não veem o primeiro. Não. Assim, dessa forma, não aceitamos. Então, eu tenho que estar sempre a ver o que o Beto quer. Não. Assim leva sopa. O senhor arquiteto pode pôr uma unidade de setor com 2 pratos. Sai mais caro, mas assim já vêm todos. Não? Olha, sai mais caro, levas sopa e 2 pratos. Fica-lhe aí uns 350 contos a cada um. Olha, por esse preço não contei comigo. Estás a ver? Levas sopa, 2 pratos e um chazinho ali da Dona Eulália, que são mais de 70 contos. Olha, ninguém vos faz mais barato. Olha, eu por esse dinheiro, por 350 contos, comprava 2 serviços de copo em cristal. Estás tu com os copos, filho, também. Olha, e tu, eu é que estou com os copos e ele é que pede 350 contos, Eu não é por dinheiro, não é? Não. Mas isso ultrapassa em muito a verba que sou autorizado, não é? Que tenho as procurações. Bem, eu também não é por dinheiro. Mas este senhor disse que ligava... Para a Alemanha, para a França e para a Itália. Ora, eu não sei nem alemão, nem francês, nem italiano. Ainda se fosse japonês, estava muito bem, que o meu Betinho fala muito bem japonês. Eu penso que se pedissem um auxílio à Gulbenkian e com o apoio da CEE. Isto não sou músico. Outra pena por causa da música, não é, maestro? E eu, sabes lá a pena que eu tenho? Podia ver os desafios de futebol todos, que não sou nem francês, nem alemão, nem italiano. Aquilo vê-se em qualquer língua. Sabes lá a pena que eu tenho? Mais que pena. Até me faz dó. Pois eu tenho um dó maior. Olha, dó maior. Deve lá ver isto com a superioridade da música sobre o desporto. Pois sei lá, você como maestra é nabais, mas em futebol é um naba, mãe. Você não me ofenda. Bom, você desapareça da minha vida. Pronto, agora fui eu, é o quinto. Você não faça perder a cabeça. E bom. Você é que me está a fazer perder a cabeça à minha vontade. Também tu. Partam à vontade, que eu já tenho aqui a vassoura e a barra. O quê? Que foi? Não ficar por aí. Não vi. Acaba para... Até não tem exaltem, mas não falem alto. Olha, o artigo 12º diz: é defesa alterar a tranquilidade e defesa com o vosso cantar ou ruídos incómodos de modo a perturbar mais o texto. Mas aqui, aqui. Chamando você, você é... Eu tenho aqui a pai e a vassoura. Melhor é chamarmos o médico. Pai, o médico. Melhor é chamar a polícia.
Ai, está fora estes idiotas todos no meio da rua. Vai embora. Pais, pai, já devia ter ido a minha vontade a você. Vai embora. Já devia. Vai ter, leva para a Rebeca, vai embora, embora. Sai daqui, sai. Um ensaio de porrada. É que vocês precisavam todos, era porrada. Até olha o artigo 18. O artigo 18. Vai embora. Vai embora. Acabou a assembleia. Olha, já viste, foi mais difícil fazer sair este regimento todo cá de casa do que fazer sair o regimento lá da Assembleia da República. Pronto, tem calma, tem calma. Oh, meu Betinho, tu és um santo. Um santo, pois olha, com tanta louça partida, isto parecia a Assembleia de São Beto, não era? Ai, meu amor, já viste, esta sessão da parabólica acabou com 34 pratos a favor e 11 copos contra. Olha, espera aí, mas este foi uma abstenção, filha, olha. Já não há parabólica.